Bom dia e bem-vindos a mais um Vlogmas aqui no canal. Gente, eu acho que hoje, não sei que dia é, mas é segunda-feira. Viemos ontem, depois de um passeio lá, muito gostoso da nossa família. E hoje é aquele dia de colocar tudo no lugar, de organizar a casa, de arrumar. Tem bastante coisa aqui pra fazer. E é claro que vocês vão comigo, né? Já tô com a máquina ligada, ó, pra lavar roupa, porque eu tenho mais roupa ainda pra lavar e bora. Eu sempre gosto de começar do meu quarto e vim vindo até aqui na cozinha. Então, vamos comigo. Mas eu vou começar, na verdade, esquentando a água pra colocar o meu feijão de molho um pouquinho. O que é esse daí? Picolé. Picolé, você fez um picolé. Você é demais. Ah, você vai fazer um picolé pra mamãe também? Dois picolés. Um pra mamãe e um pro neném. Olha, gente, quem quer um picolé? A Alice vai fazer pra vocês, se vocês quiserem um picolé. Já organizei bem os quartos, agora vou colocar o aspirador para depois passar um pano bem molhado. E também vou organizar os banheiros, né? E aqui sala e cozinha. Mas, gente, minha máquina tá dando um barulhão, eu desliguei. Na hora de centrifugar, ela tá, tipo, agitando. Parece que tem alguma coisa dentro dela, sabe? Só que, assim, dentro do cesto não é. Então, às vezes, caiu pra, né, entre o cesto e a lataria da máquina, não sei. Até gravei um vídeo do barulho e mandei pro Xande, mas tive que desligar, porque, não sei, tava um barulho muito estranho. A roupa tá super molhada, é um edredom que eu tava lavando. Eu vou estender essa roupa mesmo assim, vou esperar pra ver o que o Xande vai falar. E peraí, eu tenho muita roupa pra lavar. Mas provavelmente ele não vai conseguir mexer, ele vai ter que mandar pra alguém. O Xande respondeu minha mensagem e falou, só que faltava a máquina quebrar agora também. Eu falei, a gente tá um pouquinho calado, né? Mas tudo bem, vai dar tudo certo, né? Estou o quê? Estou no clima, né, pessoal? No clima a gente não vai deixar nada acabar com a nossa alegria, que a nossa alegria vem do Senhor, que é a nossa força. Mas sabe o que eu vou fazer? Ele falou que eu posso lavar a roupa e daí na hora de centrifugar, que é onde começa o barulhão, eu desligo. Então eu vou estender essa daqui, né, como eu falei pra vocês, assim já vou colocar a da Alice pra lavar. Até na hora de centrifugar. Na hora de centrifugar, eu desligo, termino de torcer ela na mão e estendo.
Então bora, que eu ainda tenho que terminar de limpar essa casa. Mas a minha água ferveu, que eu já tinha esquecido, gente, colocar água aqui no feijão. Mas vou colocar minha água aqui no feijão, que eu já tinha esquecido. E eu tô fazendo feijão carioca. Esse feijão eu não gosto de deixar de molho muitas horas, sabe? Como o feijão vermelho ou feijão preto. Porque eu acho que ele amolece muito. Então, um pouquinho antes de eu levar ele na pressão, eu deixo ele de molho na água quente, fervendo. E daí, já coloco na pressão também rapidinho, tipo, 10 minutos e já desligo. Daí ele fica no ponto perfeito pra mim. Pausa na faxina para uma frutinha. E também já vou colocar o meu feijão aqui, ó, na pressão. E eu já tirei minha máquina da tomada porque ela já fez o barulhão, gente. Consegui estender minha roupa ali, gente, aqui no varalzinho também. Botei esse varal de chão olhando no sol para ajudar a secar. Eu torci bem ela não tem sabão, então a máquina tá fazendo enxágue. Só não tá torcendo a roupa, então ela saiu bem encharcada, sabe? Mas eu torci uma por uma, estendi um pouco aqui e estendi aqui também, ó, esses dois varais. Aqui pega mais vento, só que não pega sol. Agora eu vou terminar de varrer e passar um pano ali nos quartos com esse daqui que eu amo, gente. É muito cheiroso, vocês que me indicaram esse aqui de lavanda, ó. É muito cheirosinho. Almoço, eu quero ali te mostrar pra ver se eu consigo pegar os passarinhos no alpiste. Ah, já voaram tudo, mas o Xande colocou aqui, ó, um pratinho com alpiste, porque os filhotinhos estão ali, né, gente? Será que eu consigo mostrar eles?
gente, vocês não vão conseguir ver, mas eles já têm muito pelo neles. Eles eram tipo pelado, não tinha pelo nenhum. E daí agora eles já estão com bastante pelinho neles, mas não vai dar pra ver, né? Ó, a parte laranjinha é o bico dele. Olha, essa é a cabecinha dele. Ai, meu Deus, que bonitinho. Já são 3 e pouca da tarde, eu vim aqui recolher. Gente, a roupa secou tudo. Mesmo eu torcendo na mão, né? Mas tá sequinha. Nossa, já vou conseguir recolher todas elas. Vou ali atrás, recolher ali atrás. Eu tava falando pro chefe de meio-dia, né? Ele já viu com o moço que vai mandar a máquina pra o moço ver o que pode ser. O técnico que arruma, mas a gente tava conversando como a gente tá numa geração fraca, né? Como nós somos uma geração fraca, quantas das nossas avós e mães viveram e sustentaram famílias lavando roupa? A gente não tem nem força pra torcer uma roupa, a gente não tem, né? A gente tem hoje em dia tudo de mão beijada, né? A roupa, a máquina lava, a louça, a máquina lava, tudo, né, gente? A gente tem o sabão, capaz de estar com vento aí pra vocês. Mas antigamente a gente, elas tinham que fazer o próprio sabão, né, gente? Hoje em dia a gente tem o sabão que a gente quer, a nossa escolha no supermercado, do jeito que você quiser, líquida em pó, em barra, do jeito que você quiser. A gente praticamente não faz nada. O que a gente tem que fazer é tirar a roupa da máquina e estender algumas, porque algumas nem precisam isso, que a roupa já sai até passada da secadora. E esse pouquíssimo que a gente tem que fazer, a gente ainda reclama, né? Vocês já perceberam? Essa situação me fez pensar nisso, em como a gente é uma geração fraca hoje em dia, né? A gente tem pouco trabalho, só que o pouco que a gente tem, a gente acha que é muito, né? A gente parece estar sempre morrendo e parece estar sempre com muita coisa, entendeu? Mas é muito pouco, né? É porque a gente é uma geração realmente mais fraca. Lavei minha capa de sofá, ela tá extremamente molhada. Lá vem a Alice, ó. Ela tá extremamente molhada porque por causa da máquina, né? Então vai ficar aqui fora, mas tudo bem. Amanhã seca. Precisava lavar, tava bem manchada já. E agora eu vim pra cortar aqui o meu manjericão, porque, gente, o manjericão, essas florzinhas são lindinhas dele, né? Mas ela vai enfraquecendo o manjericão, então a gente tem que cortar. A gente tem que cortar ela aqui, ó, porque senão a folha do manjericão não cresce disso daqui, ó. E quando a gente corta, deixa ele sem esse talinho que vai crescendo, a folha fica uma folhona grandona, coisa mais linda. Vou aproveitar e fazer a mesma coisa também aqui com a minha salsinha. A gente vai limpar aqui, a gente vai tirar a salsinha. Cebolinha acho que a gente vai deixar, mas a salsinha a gente tá pensando em tirar e plantar novas, porque, né, verdurinha assim é assim mesmo, né? Tem que ir tirando e renovando.
Oi, amigo. Oi, amigo. Foguetinho. Gente, olha ali onde é que eles estão. Olha ali. Tá vendo a cabecinha bem na beirada? Você vai cair daí, rapaz. E a mãe dele tá ali, ó. Ah, fica só de olho. Já limpei a hortinha e o Xande tá aqui, gente, ó. Mais um pedacinho da varanda, da garagem, da entrada da casa. Olha o estado do calçado, olha a meia, já botei aqui de molho, da meia dessa criança. O body, gente, ela brincou tanto, essa aqui era a roupa anterior e depois eu troquei a roupa, ela brincou muito. Eu preciso dar um banho nela, assim, de lavar a alma, porque ela tava brincando ali com o Xande. Ela pegou areia, jogou pra cima, veio na cabeça toda. Ela tá com a cabeça que é só areia. Então, eu lavei bem as mãos agora, tô fazendo a janta. Vou dar janta pra depois dar um banhão nela. Mas nosso dia foi muito bem aproveitado, gente. Nossa, fiz tudo que eu queria, tudo que eu precisava. Foi um dia muito bom. Não vou conseguir mostrar pra vocês, mas, gente, a cabeça é só terra, tá? A cabeça é só areia. Banho tomado e cabelo lavado. Antes de dar banho na Alice e tirar 1 quilo de pedra que tem e areia no cabelo e nas costas dela, eu vou ir ali te mostrar a varanda. Gente, que a nossa casinha tá toda iluminada e eu não mostrei ainda. Olha isso. Gente, tá um amor. Vou lá na frente de casa só pra te mostrar. Já me deixa o seu like porque eu estou de pijama na frente de casa, tá? Então, assim, mereço o like de vocês. Mas olha, gente, que coisa mais fofa a nossa casinha. Essa aqui é a frente. Agora eu vou ali te mostrar a lateral. Olha aqui do canto que coisa mais fofa da lateral. Pega ali, ó. Aqui é a garagem. Inclusive, tenho que mostrar pra vocês o que o Xande tá aqui fazendo, né? Que ele já fez bastante coisa. Mas no próximo vlog eu mostro. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. A gente já se vê no próximo vídeo, tá? Ó, mais de longinho pra você ver nossa casinha iluminada. Um beijo, Deus abençoe, até o próximo vídeo. Tchau!